Márcia Aidé, uma das maiores bailarinas do mundo. Musa dos grandes coreógrafos. Partner dos bailarinos mais consagrados. Anos de vida. Sessenta e cinco anos nos palcos. Eu acredito que a vida vai me dar o que eu ainda não tive. O melhor ainda não chegou. Márcia Aidé, uma vida pela dança. Breve nos cinemas.